Fala galera, beleza? Diário de bordo diverso 97 ou 96 ou é por aí, não é? 97, eu acho. Tá acabando, hein? Jão tá acabando, vazio. Se ninguém quer o diário, que é isso daí, é só isso mesmo. Cara, hoje o dia foi massa. Não, eu. Oh, caramba. Putz, nem sei quem que tá. Enfim, cara. Ixi. Nossa. Esqueci o que eu ia falar por conta dos outros na rua. Então, galera. Hoje eu não acordei cagando, né? Que nem ontem. Então já tá bom. Já tá muito bom. Ah, ontem foi. Também foi legal. Fiz os treinos que eu queria e pronto. Que delícia! Minha imitação é muito ruim, ou não? Não sei. Cara, nosso povo é. Que ódio! Eu esqueço que eu tenho que falar com todos os outros na rua. Ô, inferno! Inferno, inferno, infernáculo, inferno, infarra, infira. Caramba. Nossa. Não, meu dia foi legal, vi, sério, vi. Hoje lançou a nova. Puta merda. Hoje lançou a nova série do Gavião Arqueiro. Quase que eu falo Arqueiro Verde. Hoje lançou a nova série do Gavião Arqueiro e tá muito top. Hawkeye, Hawkeye, não sei. Cara, eu tô um monte de trem pra eu fazer. Eu queria fazer umas análises aí de filme, né? De série, filme. Eu tô com muita preguiça. O Racionais tocando de fundo. Acho que é Racionais. Então, hoje tá de boa. Tá indo. Quarta-feira, né? Ah, não, que estranho, vai. Nossa, que susto. Ia sair aqui e apagar o vídeo ou cortar. Aí eu ia ter que ficar juntando parte. Ou falar tudo de novo, né? Não sei onde que estranho ia. Ia cair da minha mão aqui o celular e ia clicar no negócio. Ah, então é isso aí. Não tem nada de interessante hoje, não. Eu não vou fazer os exercícios à noite, porque aqui tá calor pra caramba. E aí, como é que tá? Tá calor aí? Aqui tá fritando meus ovos. Vocês querem ovo frito aí? Tá fritando meus ovinhos. Nossa, velho. Contar uma história pra vocês. Contar uma história pra vocês, uai. Contar uma história pra vocês. Que eu conheci uma menina no Tiquiteco, né? No TikTok. E ela é bonitinha. E fofa, né? Aí eu pensei, pô, queria ser pelo menos amigo dela. Aí eu falei, ô, qual que é essa rede social? Ela falou, não, eu só tenho o Tiquiteco. Não tem WhatsApp, não tem Instagram, não tem Twitter. E tudo isso teve que ir falando nos comentários do Tiquiteco lá. No vídeo dela ou no meu, enfim. Aí é isso, acabou. Acabou a história. Que merda, cara. O menino era tão da hora. Sei lá, eu. Rapaz, ela tinha uma conta de 11,
11 mil seguidores e tinha um vídeo que tinha 200 mil views, não sei. Aí ela fez outra conta. Tipo, deixou a conta que ela tinha muito de lado, recomeçou tudo de novo. E tá com uns 300, 300 e pouco seguidores agora. Cara, humildaça, velho. Ela falou, ó, me siga lá na outra conta. Só postou o vídeo lá e pronto. Quem quisiu. Quem quisiu. Nossa. Que português maravilhoso. Quem quiser seguir, segue. Ela só pôs lá escrito e deixou aquela vozinha do TikTok lendo lá. Aí é só isso mesmo. Ela abandonou uma conta de 11 mil. Não, abandonou não, né? Deixou parada. Eu acho que ela ainda tem a senha da conta. Só que fez outra aí. Tá com 300 e pouco. Começou tudo de novo. E quem seguiu, seguiu, né? Tipo assim, os das antigas, os fãs de verdade. E eu tô lá entre eles. Porque ela posta umas historinhas da hora e faz um desenho da hora também. Pô, mano, ah não, mano, ela é muito fofa, velho. Bom, tis, que parar, tis, velho. Ai, ai, eu me amarro em mina, sim, me amarro. E só que eu sou um vagabundo, um cara de feio mesmo, otário, bem otário, não sei puxar assunto. E que mais, hein? E é isso aí, me amarro nessas minas aí, só que eu falo palavrão demais. E é isso. É, um dia eu gostei de uma crente, só que ela queria que eu fosse pra igreja. Só que eu não ia porque, ah, eu não gosto de igreja. É porque eu sou pobre, minha menina ficava pagando Uber, ficar pagando hein, toda hora pra ir pra igreja, né? Ficar em casa. É o espírito de vagabundo e pão duro falando mais alto. Aí eu adoro Deus da minha casa mesmo. A menina arranjou outro carinha aí pra adorar o Deus lá junto, lá da igreja. Então, boa sorte pra esse, né? Ai, que preguiça, cara. Ai, ai. Ah, não, eu acho da hora sair, se encontrar num lugar, mas Deus te ouve de qualquer lugar desse planeta, velho. Então, por mim, já cumpri o meu plano, velho. Eu não vou sair de casa pra. Ai, depois vai inventar e doa um pouco pra igreja. Não, não vou doar. Eu não tenho nem pra mim mais, cara. Então, não tem como, cara. Sei que eu me prostituo. Então é isso aí, velho. Nó, de 0 a 100 em 1 segundo, hein? Basta o arrombado tá com som, ele fala só perto. Se dá direitos autorais aqui. Só por causa de um sonzinho. Tô com uma parte, nossa. Ah, dane-se. Dane-se. É porque às vezes pode cair o vídeo. Muitas vezes não cai, mas. É, às vezes pode cair também. É isso aí, gente. Ó, acabou o vídeo aqui, já deu uns 8 minutos e 50.